Bom, acabei de comprar aqui os pet milk. Comprei 3 pacotinhos aqui. São 3 de 100 gramas cada um. O Levi falou que 300 gramas era o suficiente para segurar esses felinos aí, que são filhotinhos bem pequenos. E vou levar lá para o barco. Provavelmente amanhã de manhã o Carlos vai receber esses leites. Então tá aí, ó. A Edith tá indo lá pra Mangueira, já tá levando o leitinho pras bonzinhas. O Carlos vai receber esse material lá para alimentar, porque se as onças não forem alimentadas com esse leite, elas podem ter uma diarreia, desidratar e morrerem. É verdade. Então, Edith, mais um aí fazendo o papel aí, dando uma força pra gente aí. Pode ter certeza que eu vou entregar o leitinho das oncinhas. É isso aí, Edith. Vamos lá, é nóis. Pessoal, hoje eu e o meu enteado, o Rian, o Victor Rian, que está me filmando aqui, hoje nós vamos viajar lá para a comunidade de São Francisco da Mangueira. São mais ou menos 14 horas de viagem. Nós vamos sair daqui ao meio-dia com a embarcação Vale Quem Tem, o ferry boat Vale Quem Tem, e vamos chegar lá por volta de antes das 2 horas da madruga, 1h30, 20 para as 2, por aí. O que nós vamos fazer lá? Nós estamos indo lá para buscar 2 filhotes de onça parda. É isso mesmo, 2 filhotes de onça parda. Essas onças apareceram lá. Chegando lá, vamos entender, procurar saber o que aconteceu. Fizemos de tudo para ver se conseguia resgatar, trazer essas oncinhas por outros meios. Não foi possível. Custo muito alto, muita burocracia. Então estamos indo com o Vale Quem Tem. Tá? Quero aqui até agradecer o seu André, que fez um preço mais camarada para a gente aí, para a gente viajar para lá. Aqui na embarcação Vale Quem Tem. Está sempre fazendo um precinho bacana para a gente. E vamos retornar na quinta-feira, que é com a mesma embarcação. Lá na comunidade tem o meu amigo, que é o Carlos Domingues, que está cuidando. Carlos Domingues, ele é dentista e também é biomédico. Ele é biomédico, um cara que já criou cobras, ele entende de animais. E ele está muito preocupado com esses bichinhos lá. Então nós estamos fazendo de tudo aí para a gente ir lá resgatar. Tudo legal, tá? Temos a autorização do Ibama, já foi tudo negociado com o Ibama e tudo mais. Temos o nosso amigo Levi lá em São Paulo, que é o cara que articulou tudo, ele com a esposa dele. Mas depois nós vamos contar toda a história quando chegarmos lá na Mangueira. Tá bom, gente? Então é isso aí. Beleza, agora nosso comandante Anderlan já está se mobilizando aqui. Vamos partir agora aqui de Tefé para o município Jutaí. São exatamente 13 horas e 1 minuto. Thank you.
agora nós vamos pegar um braço do Solimões. Esse aqui é um braço do Solimões. Ele vai cortar atalho aqui. E aqui nós vamos encontrar... Vamos sair do lago, estamos saindo do lago de Tefé, e nos encontrando com a água barrenta. Olha que legal aqui, ó. Então aqui também tem um encontro das águas. É de proporção menor, mas dá para ver nitidamente aqui, com o sol agora, dá para ver nitidamente a água preta, a água escura com a água barrenta. A água barrenta do Solimões e a água preta do rio Tefé. Mais na frente vamos pegar o rio Total. Aqui nós estamos só num braço.
Jenny Papo. Munguba. A embarcação está transportando seixo.
chegou na África. Olha aí, ó. Búfalo. Essa é a castanheira. Essa árvore aí é o mulateiro. Casa de caba. No momento agora estamos passando por Alvarães. Alvarães é um dos municípios mais próximos aqui de Tefé. Pessoal, já estamos quase chegando aqui na comunidade. É mais uns 30, 40 minutinhos, estamos chegando ali. São exatamente 1 hora e 40 minutos da madrugada. Rapaz, isso aqui tá cheio d'água ainda. Olha lá, ó.
Ó, oh, Rian, dá uma olhada aí na frente, hein? Dá uma olhada na frente, vai. Capacidade de criar uma ninhada. Então ele, alimentando a fêmea, ele mostra pra fêmea que ele é capaz de dar comida pro filho dela. Ah, tem isso aí, carro, velho. Então aí, pessoal, hoje, terça-feira, estamos aqui novamente, aqui na comunidade, e vocês percebem aí que a água já está começando a baixar. Está baixando e o terreno vai ficando todo encharcado. Vocês estão vendo aí que, ainda tem água aqui próximo, bem aqui pertinho de mim aqui, ó. Mostra aqui, Rian, esse espacinho aqui, ó. A água está descendo aqui, então... A parte mais baixa, onde é mais baixo, a água ainda continua descendo. Ela entra do Solimões e passa por aqui, ó. E foi assim, foi mais ou menos assim o início, né? O início da cheia, quando começou a encher, foi bem assim. Ela começa a encher nas partes mais baixas e vai seguindo para dentro da selva, lá para trás. Mas como o rio começou a baixar, agora isso aqui vai ficando, parece uma guerra, né? O terreno vai ficando todo bagunçado. Vocês percebem que ficou bem feio aqui, ó. Parece assim que houve um furacão, um tornado aqui. Mas depois que a água baixar completamente, aí o sol começa a bater aqui, o sol aqui castiga, é quente pra caramba. Aí vai começando a secar e aí volta o capim volta a crescer e aí volta a normalidade. Olha como é que está a casa da Maria, do Manuel. A água descendo aos poucos. Aí o urubaco pegou um tambaqui grande, olha só que legal. Misael que pegou? Olha só que lindo, cara. E quanto pesa um bicho desse aí? 20 quilos. Hein? Sei da peste. É muito peso aqui em cima da ponte. Essa ponte pode cair com a gente aqui. Pode nada. Vamos sair, vamos se espalhar, vamos se espalhar. Se cai na água, essa ponte cai na água. Olha o tamanhozão do tambaqui. Esse é grande. Foi pego no anzol? Deixa amarrar o carapé dele. Malhadeira. Foi pego na rede, malhadeira. Eles vão deixar o peixe amarrado na sombra dentro da água. Olha que interessante, né? A água está baixando, só que a água não baixa para o lado do Solimões, ela baixa para cá, a sentido aqui para atrás das minhas costas. Né? Vejam que ela continua descendo aqui, ó. Continua descendo para dentro da floresta. Lembra a escolinha? Olha onde é que ficou. A marca d'água ali. Tá vendo essa marca? Tu tá vendo essa marca ali? Sim. Da água. Olha como ficou. O terreno ficou bem feio. Ainda tá entrando água do Solimões pra cá. Daqui a pouco essa água para. E aí o capim começa, volta a crescer. Joga um time aí, jogou.
Então, pessoal, agora eu vou aprender a dar mamar, dar comida para os felinos aqui, para as oncinhas. O Carlos vai me ensinar aqui como dar a mamadeira para ele durante a viagem. Bom, tudo bom, pessoal? É assim. Primeira coisa, sempre de barriga para baixo. Nunca alimentar ele com a barriga para cima. Aí você dá o dedo. Agora ela está com bastante fome, né? Essa aqui é a Juma, né? Deixa ela mamar um pouco no dedo. Aí você... O jeito mais fácil que eu descobri, eu não sou nenhum especialista nisso não, é que eu descobri que assim é mais fácil. Você tira o dedo e põe o bico. E não precisa segurar muito em pé, segura assim. E você tá vendo que a borbulha tá... Ela tá mamando, que a borbulha tá subindo. Agora ela parou de chupar, tá vendo? Aí, ó o cara, ó a fome. Ai! Já sei que você tá com fome. Não, olha o leonço, tá? Sentiu o drama? Ó, olha a borbulha subindo, você tá vendo que ele tá tirando líquido e tá entrando ar, né? Então ele tá levando líquido pra dentro. E ele logo vai cansar, você vai vendo que o corpinho dele vai soltando. Porque a mamadeira solta muito leite na boca, então ele engole muito. Aí você dá, ele vira a cabeça quando ele cansou demais. Quer ver? Ó, viu? Ele mesmo ele sai mesmo do bico. Ele sai do bico. Aí dá um tempo pra ele, fica massageando a barriga dele, assim, ó, de leve, como se fosse bebê. Você já fez isso no teu filho quando era pequeno? Ah, muito. De massagear muito, a barriguinha assim, muito, com cuidado? Muito, muito. Pra exatamente começar a estimular, porque daqui a pouco a gente vai fazer eles fazerem xixi e cocô. Pois é, tu havia me falado aí que depois que dá comida tem que estimular eles. Com um paninho úmido. Como é que funciona esse negócio de estimular o Carlos? A gente pega um pano úmido, molhado assim, com água morna de preferência, que aqui é um calor danado e eu molhei na caixa d'água que tá no sol. Então já é bem quente a água, né? E aí você vai testando. Ó, ela vai mamar de novo já, porque ela tá pegando o dedo. Aí você vem, põe o dedo. Coloca o dedo. Deixa ela começar a mamar e você troca. Ó, tá vendo? Tá, não tá subindo borbulha? Ou ela não tá querendo? Se aperta um pouquinho. Ela não quer. Ainda não deu tempo. Ela precisa descansar um pouquinho para voltar a mamar de novo. Você vai dar uma mamadeira dessa pros dois. Divide pros dois. O Zé Leôncio, ele é mais afobadão, ele é mais gulosão. Então você dá primeiro pra Juma, aí depois você dá pra ele e vai equilibrando pra saber que você deu igual. Tá, esses bichinhos, eles já têm nome, né? Tem, a gente acaba dando nome, né? O nome de Juma e Zé Leôncio. Foi a Conceição que foi deu. Foi a Conceição que deu, Conceição. Juma, por que que deu esse nome pra eles, Conceição? Juma e Zé, tem um porquê? Ah, novela Pantanal. Ah, por sinal, a novela Pantanal é muito legal, né? Oh. Eu assisti a primeira novela Pantanal, isso acho que foi em 1900 e... TV Manchete. Na TV Manchete, era Bandeirante na época, né? O Zé Leôncio já tá pronto, tá vendo? Então isso aí, ó. Ô, Juma, se sente aí, ó, homenageado. E o Zé Leôncio também, né? É. Nosso artista. Ó, a Juma tá querendo um pouquinho, talvez. Porque se deixar, você dá só pro Zé Leôncio. É? É, porque ele é guloso e ele vai acabar chupando a mamadeira inteira. E como é que tu sabe qual é macho e qual é fêmea? É difícil saber pela genitália, porque as genitálias são muito parecidas. Segundo a veterinária, eu mandei foto da genitália e ela achou que provavelmente esse é macho e esse é fêmea. Uma coisa que corrobora é o tamanho da cabeça, o formato da cabeça, tá vendo? Esse aqui é mais cabeçudo. Esse, ó, o ângulo aqui é mais raso, tá vendo? Posso pegar aqui bem? Ô, Rian, mostra aqui bem de pertinho, Rian. Que você pode pegar aqui? Posso pegar? Pode. Ó. Apoiar toda a coluna. Como se fosse um gatinho, né? Como se fosse um gatinho, né? Estão bem adaptados, ele tem medo de altura, galera. Esse é o Zé Leôncio. Zé Leôncio. Tá. A unha dele já pega, já dá umas arranhadas legal. É. É bonito, né? Não, e você viu que a primeira vez... E que ele vem, meu, você vai ver as unhadas que você vai tomar. Tem diferença de um para o outro. Pouquinha, mas tem. Então, esse aqui é a onça parda, não é onça pintada. Tá? Ela nasce pintada. Ela nasce pintada igual o urubu. Por camuflagem. É igual o urubu, nasce branco, paca, fica preto. Viado, cutia, né? Todo mundo... O urubu nasce branco e fica preto. O urubu de cabeça preta. Essa aqui nasceu pintada e vai ficar parda. Tá vendo? A Juma, você precisa realmente insistir pela mamãe. Até que ela pega, ó. Aí você tá vendo que ela tá mamicando, mas não tá mamando, não tá subindo o borbulho. Você aperta de leve a mamadeira pra você perceber, entendeu? Que aí você tá mandando leite na boca, ela engole. Eu tô apertando de leve a mamadeira, entendeu?
Tô fazendo uma pressão positiva pro leite sair. E o Zé Leôncio querendo arrancar meu dedo ali, tá vendo? O cara é um glutão, calma, velho. Calma, menino, calma, menino. O cara menino. É muito... Ó como ela tá mamando bem com e eu. E eles estão bem bonitos, né? Ó, bem forte, né? Ó como eu... Ó, eu vou soltar a mamadeira pra você ver o que vai entrar de ar. Viu? Tá. Então tudo isso eu consegui empurrar de leite. Esse leite que nós estamos dando aqui pro bichinho é um leite específico para ele, é um leite especial. Não tem lactose, a marca é o Pet Milk, né? É um leite especial, tá? Então aqui não estamos dando leite de vaca. Como no começo foi dado leite de vaca. Ninho porque a gente não tinha. Para salvar o bicho, né? Porque senão eles podiam morrer. Só que o Carlos estava muito preocupado com esses bichos aqui, estava preocupado demais e pediu para que a gente, que eu comprasse o leite lá. Porque o leite ninho solta. É esse aqui. É. Porque o leite ninho solta. Ó. É. Agora é tua vez, parceiro. É. Não, não estamos fazendo nenhum comercial, não. Mas estamos dando esse leite aqui para as pessoas saberem que é um leite caro. Tá? É Pet Milk, né? É. Pet Milk, ó. Pet Milk. É, vamos ajudar aí a patrocinar esses bichinhos aí, porque a gente tem um gasto danado para transportar para um lado e para o outro. E o leite de vocês é caro para caramba. Custa aqui, ó, custa... 50 conto? Não. É 100 gramas. É, 100 gramas, 50 conto, né? É. 50 conto. Então foram comprados 6 pacotes, por enquanto, para alimentar esses bichinhos aqui. E o Carlos descobriu que tem que ser feita uma dosagem um pouquinho diferente. Um pouquinho mais, acho, porque prende muito o intestino deles. Então a gente estava com dificuldade. Tivemos que entrar com óleo mineral para eles poderem evacuar. Senão não evacuava, não. Então, ó. Divirta-se. Tenta. Agora eu vou amamentar? Tenta com o Zé Leôncio. Pega o Zé Leôncio, põe na beira aqui, ó. Põe ele na beira aqui. Tem que ficar na beira? É que é mais fácil pra você. Ah, é? É mais fácil pra você. O dedinho primeiro. É o dedinho, né? É. E ele tá faminto, esse cara. Não, ele apoiado aqui, ó. O cara segurando ficou fácil. É. Bom, vamos lá. É, mas você vai dar muito mamar até amanhã. Eu vou pintar um de azul e um de vermelho pra eu saber qual é o macho e qual é o fêmea. Os dois riscos aqui é Zé Leôncio. Ela não tem dois riscos aqui como... Ah, tá. Dá pra saber sim. Aqui na cabeça tá bem nítido aqui qual é não, e olha, o macho. O que eu quis dizer pra você, a fêmea tem esse ângulo raso do focinho pra cabeça. O Zé Leôncio tem esse... Tá vendo como é diferente o ângulo? A borda de ataque, o ângulo de ataque do focinho pra... Para o crânio, olha como é raso esse ângulo. Tá vendo? É mais reto. Tá, e me diga uma coisa: aqui tem uma medida aqui certinha, tem que ser essa medida, e eu tenho que dividir por igual. Para a gente tentar saber quanto os dois se alimentarem, de preferência que se alimentarem igual. É evidente que o Zé Leôncio, ele está maiorzinho, ele está mais forte, ele gasta mais energia, ele tem mais apetite e bebe mais. Mas na medida do possível, sempre assim, procurar ter certeza de que ela ficou satisfeita. Certo. Entendeu? E entre uma mamada e outra, entre um intervalo e outro, sempre ficar mexendo nela, porque estimula que se vacilar, ela capota de novo de sono. Ah, deixa eu... bota esse paninho aqui embaixo só pra mostrar aqui na câmera. Então, o leite, ele é amornado, tem que ser morninho. Como para beber? 38 como graus, beber. 37 graus. Não pode ser leite frio. E também não pode ser leite de vaca, tem que ser esse leite apropriado aqui. Sem lactose. Pra ele, sem lactose, né? É. E depois tem que fazer o estímulo. Como é que faz o estímulo agora para ele fazer cocô, para ele sempre urinar? Sempre massageando a barriga, né? Durante o intervalo entre uma mamada e outra, entre uma hora e outra que você consegue fazer ela puxar o leite. Aí você vem com um paninho úmido. Isso é legal, essa caixinha, por causa disso. Porque ela tá dentro da caixinha, ela tá à vontade. Você entra com um paninho úmido por baixo aqui. E fica como se estivesse lambendo, como se, imitando o que a mãe faz na natureza. A mãe vem lambendo da barriga para a cauda e vem soltando a urina. E às vezes, eventualmente, as fezes também. Olha, minha mão está topada de urina. Ela já urinou? Já, minha mão está quente. Se não fizer isso aí, ela fica presa ali e não urina? Ela até urina, mas ela fica com a bexiga muito cheia até o esfíncter abrir. Então toda vez como que ela você... está sem a mãe dela, aí nós estamos fazendo o papel de mãe, né? É. Deixa eu ver se ela faz cocô. Ó, e você tá vendo que ela começa a fazer força e a urinar mesmo. E sai um monte, cara. Sim. Não é pouco, não. Ah, por isso que tu bota o pano, que é para o pano absorver. Não só para estimular, que ele tá molhado e quentinho, né?
como também absorve a urina. E a língua língua da onça mãe é quente, né? Olha ele querendo evacuar, tá vendo? Você vê o ânus dele brotando pra fora. Ele tá fazendo força no esfíncter anal. Logo, logo ela vai fazer, senão agora, logo lá ele consegue defecar. Então, gente, isso aí é tudo conhecimento, tá? O Carlos, ele é um cara que já criou cobras, já teve vários tipos de bicho, é um cara que tem um conhecimento profundo. Ele não é veterinário, não é especialista em nada, né? Uhum. Tu é biomédico, tu é... E dentista. É, então, por ser biomédico, ser dentista, tem um certo conhecimento na área da saúde. E também a parte de alimentação, as coisas. E mas já tivesse filho, tu? Filho? Já. Tem, como é que é o nome da tua filha? O apelido é Pipoca e o nome é Maitê. Tá. E o outro é Alan. E por coincidência, a tua filha é? Veterinária. Veterinária, né? Tá aí, ó. Exatamente. Ela, a filha é veterinária? Por minha causa. A filha, isso já tá na família, né? O pessoal gosta de animal, de preservar os bichinhos. Então, por conta disso aí, estamos aqui fazendo esse esforço todo para levar os bichinhos para lá. E a Juma vai ser a mais chata de você dar de mamar. Entendeu? Ela tá aí, eu vou dar uma mamar para ela? Pode dar. Vamos lá. Ó, troca aí. Ó. Vira pra cá, sim. Eu vou tirar o meu dedo e você põe o mamar, tá? Vai, Juma. Não pode forçar, tem que deixar ela abrir, né? Isso, agora agarrou. Agora você segura aqui, topa no topo da cabeça aqui. Não. Só aqui ancora. Assim? Aqui? É, só ancora. E se você ver que ela não tá mamando, você vai apertando. Agora tá, forma agora positiva. Tá vendo? Eu tô fazendo de forma positiva. Isso. Ela refugou, deixa. Jogou a boca pra fora, sai fora. Deixa. Tem que ter paciência mesmo. É dar de mamar devagarinho até ir tudo. Então isso aí. Durante a viagem, eu vou ter que fazer esse procedimento aí, que nós vamos viajar durante a madrugada. Vamos sair daqui 9 horas da noite, chegar lá no outro dia 6 horas da manhã. Então, durante essa viagem, tem que fazer esse procedimento aí. Você vai entrar às 9 no barco, é isso, né? Não, você vai... às 9 no barco, Às 9 no barco. Até 6 da manhã, você tem 9 horas de viagem. Você tem 3 mamadas. 3 mamadas. É. Pouco antes de chegar, tem que dar a última. Certo. E aí lá vai ter uma veterinária já de prontidão. Veterinária. Para receber as criancinhas. E aí já está tudo combinado aí para onde esses bichinhos vão e tudo mais. Mas isso aí é... Outra história. Então aqui agora, por enquanto, é só sobre como amamentar os bichinhos. E estimular... o esfíncter para micção, para fazer xixi. Então você pega o paninho e o rabo é todo teu. Tem que agora pegar o paninho, agora como é que é? Pega uma ponta do pano qualquer aqui, ó. Tem que ser uma ponta seca, né? Que esse pano aqui Não, ele tá todo úmido. Assim ah, mesmo. Ele tá úmido de Ele propósito. Tá todo molhado, tem que ser. É, literalmente falando, é passar o dedo no ânus. Exatamente, bem devagarinho de leve. Não precisa tirar ela do chão. Deixa ela sentir o solo. E, ó, e se você for segurar ela, querer fazer uma contenção, faz ela não ir pra frente. Aí ela já vai sentir a vontade pra... Cara, eu levei uma arranhada agora do outro lá que foi... Faça como se estivesse lambendo. É, aos pouquinhos a gente aprende, ela, né? Às vezes ela demora, não tem... Assim, né? É. Mas eles estão bem saudáveis, não, é assim, Carlos? Hein? Não tem, se ela tiver com a bexiga cheia, ela vai fazer. Então, assim, se não fosse dado esse leite especial para esse bichinho a tempo... Ela teria diarreia. E se tivesse diarreia? Ia ser difícil de controlar, porque eu não conseguiria hidratar nem alimentar. Eu não ia conseguir nem... Ela não ia ter tempo de absorver nutriente e não ia ter tempo de absorver líquido, porque o organismo ia estar jogando líquido fora. Aí, o final seria a morte. O final seria a morte por diarreia. Ô, Carlos, tu estava falando que na natureza, se esses bichinhos estivessem com a mãe, provavelmente um iria morrer. Um iria morrer. É? É difícil os dois vingarem, pelo que falaram para mim. Normal, ó. Tá urinando. Às vezes, de lado assim, ela urina bem também, tá vendo? Ó, ela tá fazendo força com o esfíncter. Acho que ela já tá acostumada com a minha mão também, né? Ela tem a idade, o tempo de... Ó, repara na barriguinha contraindo, quer ver? Ó. É. Viu? É. É igual filho da gente, velho, quando é pequeno. É a mesma coisa. Ó, cagou. Fez cocô? Fez. Aí, fez cocô. Conhecimento é tudo. O Carlos é um cara que conhece muito, muito mesmo.
cara que foi criador de cobra, né? De cobra tu entende muito, né? De cobra, macaco, é? Papagaio. Papagaio também? É? Tudo, cara, levava pra eu cuidar. Quando eu era moleque, o pessoal comprava essas coisas malucas, achando que era bicho pra ter em casa. Aí o pessoal via que não era, jacaré. Houve uma preocupação muito grande da tua parte para. Porque para transportar um animal desse aí tem que ter autorização. Sim. Né? Não se pode transportar esse animal de qualquer jeito. Ah, você vai preso.